et sex quam bonum et quaen ucum 5 de janeiro de 2023 O amor fraterno Primeira carta de São João capítulo 3 versículos de 11 a 21 Caríssimos esta é a mensagem que ouvistes desde o início que nos amemos uns aos outros não como Caim que sendo do maligno matou o seu irmão E por que o matou porque as suas obras eram más ao passo que as do seu irmão eram justas? Não vos admireis, irmãos, se o mundo vos odeia. Nós sabemos que passamos da morte para a vida, porque amamos os irmãos. Quem não ama permanece na morte. Todo aquele que odeia o seu irmão é um homicida. E vós sabeis que nenhum homicida conserva a vida eterna dentro de si. Nisto conhecemos o amor. Jesus deu a sua vida por nós. Portanto, também nós devemos dar a vida pelos irmãos. Se alguém possui riquezas neste mundo, e vê o seu irmão passar necessidade, mas diante dele fecha o seu coração, como pode o amor de Deus permanecer nele? Filhinhos, não amemos só com palavras e de boca, mas com ações e de verdade. Aí está o critério para saber que somos da verdade e para sossegar diante dele o nosso coração. Pois, se o nosso coração nos acusa, Deus é maior que o nosso coração e conhece todas as coisas. Caríssimos, se o nosso coração não nos acusa, temos confiança diante de Deus. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. No início do ano, continuamos a ouvir as palavras do apóstolo João. Na leitura de hoje, ele nos chama insistentemente ao amor fraterno e nos dá a entender que aquele que não ama não tem vida, ou seja, Permanece na morte. Esta afirmação nos lembra claramente que a motivação de Deus para nos criar e nos redimir foi o amor. Portanto, o amor é a chave, a tônica de toda nossa existência. De Deus vem a plena aceitação de nossa vida, pois foi Ele quem quis que nós existíssemos. Todos nós sabemos o que é sentir-se aceito e amado. Sob estas condições, florescemos e o melhor de nós vem à tona. Se, por outro lado, sentimos uma rejeição de nossa existência, temos que lutar constantemente para não nos fecharmos em nós mesmos ou endurecer nossos corações. É também essencial que aceitemos a nós mesmos. O amor de Deus nos ensinará a fazê-lo. Vemos então que a vida se desenrola no amor. Da mesma forma, também a vida espiritual só será fecunda na medida em que se mostrar nas obras do amor, superando toda forma de egoísmo religioso. Neste mesmo amor, começamos a ver a outra pessoa. De fato, somos chamados a ser o guarda de nosso irmão no sentido de que não devemos ficar indiferentes ao que lhe acontece se nosso irmão está em necessidade material e temos a possibilidade de ajudá-lo então é o amor que nos pede para dar o passo concreto se nosso irmão tem uma necessidade interior e somos capazes de confortá-lo então devemos oferecer a ajuda de acordo com nossa capacidade. Em qualquer caso, podemos sempre rezar por outras pessoas e desta forma ajudá-las, apresentando-as ao Senhor. Para São João, o amor posto em prática é o critério para reconhecer se somos da verdade. E de fato é assim. Não amemos só com palavras e de boca. Mas com ações e de verdade. Mas o apóstolo não está apenas aludindo aos atos concretos de amor que somos chamados a praticar, em vista da necessidade de outras pessoas. Trata-se de nos esforçarmos para adquirir uma atitude de amor em todo o nosso ser. É por isso que São João nos dá o exemplo de nosso Senhor Jesus Cristo, que deu sua vida por seus irmãos. Isto significa que também nós somos chamados a colocar toda a nossa vida a serviço de Deus e dos outros. São João nos faz colocar os pés no chão quando diz: Não vos admireis, irmãos, se o mundo vos odeia. E podemos acrescentar que a razão pela qual o mundo nos odeia é precisamente porque suas obras são frequentemente más. Visto que o amor fraterno é constantemente ofendido, a caridade arrefece e a morte ganha cada vez mais terreno. Isto é demonstrado de forma muito concreta na terrível realidade do aborto e em todas as ofensas contra a vida. O ódio do mundo é despertado quando os cristãos, com seu testemunho de vida, lembram que os mandamentos de Deus. São válidos para todas as pessoas, e que a frieza do mundo é precisamente a consequência do afastamento de Deus. Somos chamados a dar um autêntico testemunho cristão, sem nos deixarmos intimidar pelo egoísmo que ainda descobrimos dentro de nós mesmos e que devemos superar com a força de Deus. Sem nos deixarmos intimidar pela frequente incompreensão do mundo sobre o verdadeiro amor, mesmo quando esta incompreensão se transforma em inimizade, ao praticarmos o amor fraterno, daremos testemunho do Senhor externamente, e assim nosso coração não nos acusará, mas teremos total confiança em Deus. Num gradual, escutaremos as seguintes palavras do Salmo 132. Oh, como é bom, como é agradável para irmãos unidos viverem juntos. É como um óleo suave, derramado sobre a fronte, e que desce para a barba, a barba de Aarão.